seu nome? Beatriz. Beatriz do quê? De Souza Cunha. De Souza Cunha. Você mora no Jardim Carandaí. Jardim Carandaí. Qual na rua José Cardoso da Silva, 59, próximo da figueira ali do. Figueira do Carandaí ali, né? Que é tudo alagado, é terrível. Sempre enche ali? Sempre enche. Qualquer chuvinha que dá, coisa de meia hora, aquela chuva batida forte, já enche. Tá, essa enchente aconteceu no sábado. Na quarta de noite e no sábado de manhã. Na quarta de noite e no sábado. A quarta Sim. foi dia 22 e sábado Isso. dia 25. Isso. E foi alguém lá olhar? Vocês Não. ligaram para a prefeitura? A minha mãe ligou tudo, mas ninguém foi lá. E a água baixou domingo? Não, no sábado mesmo já deu já a viagem. E você teve muito prejuízo? Perdão. Não, graças a Deus não. Os teus vizinhos? A minha vizinha sim. Perdeu o móvel? Eu te mostrei a foto. Uhum. Sabe o nome dela? Ai, agora não lembro. Mas ela perdeu bastante coisa. Ela sempre perde, coitada. Até uma pena dela. E ela parece que ela tá tentando conseguir com a prefeitura uma casinha para tirar de lá, né? Porque ali tá uma calamidade a casa dela. Tudo é, toda aquela rua enche ali. Tudo, sempre. Sempre. Só bater uma foto. O telefone? É 99-25-09-29 e 99-25-09-29 e 91-43-2234. 2234, tá bom. Obrigada, hein? Tchau.